Vamos para o nosso estudo do O Evangelho segundo o Espiritismo. Nós estamos no capítulo 10, Bem-aventurados os misericordiosos. E nós vamos entrar agora no item número 9, que faz parte do tema O argueiro e a trave no olho, né? Fala, Barbudinho Beijão. Então, inicialmente, quando nós falamos sobre argueiro e trave, né, normalmente nós temos uma dificuldade de interpretarmos de uma forma adequada aquilo que nós estamos estudando. Então, quando se fala em argueiro, nós falamos em cisco, né? E quando se fala em trave, nós falamos de uma sujeira maior. Então, é nisso que nós vamos focar o nosso trabalho de hoje. Muito bem, quando nós estudamos sobre esse tema, geralmente a gente segue por uma linha de raciocínio bastante dura, para nós mesmos. Usamos os vários tipos de pensamentos, os vários tipos de provérbios para poder mostrar que normalmente nós temos uma tendência, de fazer acusações sem nos darmos conta das nossas imperfeições. Mas eu não quero tomar, e por isso eu não quero seguir por esse caminho. Eu quero fazer com que nós voltemos a nossa atenção para aquilo que nós temos de valores, para aquilo que nós, da forma como nós conduzimos as nossas escolhas, e que elas, de alguma forma, inevitavelmente, pelo fato de nós convivermos com outras pessoas o tempo todo, nós acabamos transferindo para essas pessoas alguma das nossas imperfeições. Então, em vez de nos acusarmos, né, em vez de você olhar o defeito do outro, se olha no espelho, olha seu próprio defeito e coisa e tal, então, na verdade, é uma acusação muito, muito dolorosa que a gente faz. Em vez de fazer com que nós reflitamos sobre as nossas condutas, nós, na verdade, seguindo por esse caminho, nós aumentamos a culpa que nós carregamos, e quando nós colocamos uma carga de culpa, certamente nós não conseguimos produzir absolutamente nada. Então, queria ver com vocês exatamente esse outro pensamento. Analisamos quem nós somos, quais são as nossas dificuldades, as transferências que nós fazemos das nossas dificuldades para as dificuldades dos outros. Então, em vez de pensarmos nas críticas que nós apontamos para as pessoas que estão próximas, fazemos inicialmente, né, não uma autocrítica, porque a crítica também tem um peso muito negativo, porque nós não conseguimos entender a crítica como sendo uma opinião, mas nós vemos a crítica sempre como um apontamento negativo. Aliás, isso acontece na nossa sociedade como um todo, que se eu falo que eu sou um crítico de arte, parece que eu sou aquele indivíduo que só está ali para botar defeito. Se eu sou um crítico de cinema, só estou ali para botar defeito. E, na verdade, o crítico é aquele que faz uma análise, é aquele que faz uma avaliação do objeto, do seu trabalho, do seu objeto de estudo. Então, quando nós falamos sobre autocrítica, na verdade, nós temos que falar sobre uma autoanálise. Tiremos, então, o peso da crítica, e, da mesma forma, também, quando nós direcionamos uma análise para o comportamento das pessoas que estão próximas a nós, nós também não precisamos ver necessariamente apenas o aspecto negativo. Simplesmente analisamos, porque faz parte da nossa realidade analisarmos, julgarmos, para ver aquilo que é bom, aquilo que não é, para ver aquilo que é certo ou aquilo que é errado. Então ninguém simplesmente se anula, porque está proibido de fazer qualquer tipo de análise. Porque a questão que é importante para nós é que nós passamos a vida toda desenvolvendo esse aspecto extremamente favorável que existe em nós, que é a capacidade de analisar e a capacidade de julgar. Então, esse não é o grande problema. O problema é o que nós fazemos com o resultado desse nosso trabalho. Então, analisarmos as pessoas, analisarmos suas atitudes, analisarmos as nossas atitudes, analisarmos aquilo que existe à nossa volta, faz parte da nossa natureza. Então, na verdade, nós precisamos saber tirar o melhor proveito do resultado dessa ação, para que nós
nos beneficiemos e, por consequência, beneficiemos também aqueles que estão próximos, já que o nosso objetivo maior é fazer com que o nosso mundo interior se transforme de modo positivo e, por consequência, transforme também o mundo à nossa volta. E não simplesmente pensemos na negatividade, na destruição, naquilo que simplesmente não diga respeito ao nosso próprio universo íntimo. O Brás colocou sobre as críticas sensatas, né? Sem dúvida. Né? Toda crítica, todo comentário, todo apontamento, todo auxílio que nós recebemos vindo de fora, tendo uma intenção positiva, ou até mesmo uma intenção negativa. Nós chegamos até a conversar sobre isso no nosso estudo anterior aqui do Evangelho. O tema era... Deixa eu voltar aqui um pouquinho, só que eu me esqueci o título. O tema era o sacrifício mais agradável a Deus. Aqui, Kardec chamou a nossa atenção para aquela questão de que muitas vezes os nossos adversários, não vou chamar como inimigo também, porque nós temos que tomar muito cuidado com essa questão da linguagem. Aliás, a neurolinguística é uma ciência que faz uma análise cuidadosa do efeito das palavras sobre o psiquismo das pessoas. Então a gente pode utilizar, demonstrar uma ideia através de infinitas formas diferentes. Então nós temos que desenvolver essa sabedoria na forma como nós lidamos com as questões do nosso relacionamento, no modo como nós nos relacionamos num ambiente social, profissional, acadêmico, qualquer um desses, na educação que nós fazemos dentro de nossas casas, com os nossos filhos, com os parentes mais próximos. Então, tudo depende da forma como nós utilizamos as palavras para podermos transmitir as nossas ideias. Então, quando nós falamos assim, convivemos com pessoas que muitas vezes podem ser vistas como inimigas, nós já de imediato já levantamos a bandeira do ódio e, consequentemente, a bandeira da guerra. E essa guerra, ela pode se manifestar uma guerra emocional, uma guerra psíquica, uma guerra física. Depende da situação de cada um. Então, quando nós falamos nossos adversários, que são aqueles que disputam conosco o mesmo espaço, o mesmo interesse. Então, nós temos ali o nosso um interesse nosso no nosso cotidiano e aparece alguém que quer disputar aquele mesmo espaço. Então ele acaba se transformando num adversário que, por consequência, acaba, de certa forma, já que ele está disputando o espaço e não compartilhando com o espaço, ele também tem uma opinião contrária da nossa. Porque o objetivo desse sentimento de fraternidade que nós temos é unirmos os nossos esforços, dividirmos aquilo que nós possuímos que possa beneficiar o outro. Agora, se eu quero aquilo para mim, tirando do outro um direito ou a possibilidade dele se beneficiar, isso na verdade é uma manifestação do egoísmo, e o egoísmo, vamos dizer assim, é a base de toda a disputa, de toda a concorrência que nós encontramos no mundo hoje, disputas e concorrências de toda a natureza. Então, começamos a ver, então, aqueles que são os nossos adversários, com quem nós não temos afinidades, por quem nós não nutrimos, ou que não nutrem por nós algum tipo de simpatia, muitas vezes até mesmo uma antipatia, nós vemos então que a opinião dessas pessoas que direcionam para nós, elas acabam sendo, à primeira vista, uma agressão. Porque nós nos sentimos atingidos na nossa sensibilidade por aquelas palavras, por aquela contrariedade, e de fato a intenção realmente é uma agressão. Mas a sabedoria que nós vamos desenvolvendo faz com que nós utilizemos aquilo que é direcionado para todos nós para fazermos uma avaliação. Porque aí nós teremos dois caminhos. Ou aquela pessoa tem razão, ou ela não tem razão. Geralmente ela tem razão. Porque as pessoas, com exceção das ideias da calúnia, ela acaba sendo sincera naquilo que ela fala. Então ela
faz uma agressão, ela joga contra nós aquilo que ela percebe, aquilo que a incomoda. Muitas vezes o problema está com ela também, mas grande parte, como eu falei para vocês, ela tem ali uma parcela significativa de verdade. Então nós temos dois caminhos: ou é verdade ou não é verdade. Se for verdade, a sabedoria vai fazer com que eu utilize aquela avaliação que eu recebi, embora seja uma avaliação, fosse uma avaliação bastante contundente, bastante agressiva, para poder fazer com que eu me reequilibre, com que eu me ajuste na direção da correção. Agora, se por acaso ela não tiver razão naquilo que ela diz, então eu não tenho por que me preocupar, porque a minha consciência se encontra absolutamente tranquila. Mas, infelizmente, nós não temos, primeiro, essa sabedoria para fazermos essa análise daquilo que direcionam contra nós. Ninguém me agrediu, ninguém me tirou nada, simplesmente falou alguma coisa sobre mim. Então, como eu não disponho ainda de uma sabedoria suficientemente desenvolvida para fazer essa análise, eu vou então reagir. E essa reação vem com o segundo ponto, que é exatamente o nosso orgulho. O orgulho ferido não admite que ninguém faça um julgamento negativo, tirando aquela imagem de nós mesmos, ou aquela autoimagem que nós criamos de perfeição. Porque nós somos assim, nós nos vemos como indivíduos perfeitos. Embora nós sabemos disso, nós dizemos que nós somos perfeitos e coisa e tal, mas nós achamos que o nosso modo de viver é o melhor modo que existe para viver. Então eu faço aquilo que eu acho que é certo, eu me direciono, me relaciono com as pessoas do modo como eu acho que é o certo. Então nós sempre pensamos assim: tudo aquilo que eu escolho é aquilo que eu julgo ser melhor. Então, tirando a ideia da perfeição, a gente coloca a ideia daquilo que é melhor. Tudo aquilo que eu faço, tudo aquilo que eu penso, a forma como eu trabalho, a forma como eu me relaciono dentro de casa, fora de casa, em todos os ambientes, é a melhor forma que eu tenho para viver. Significa então que se alguém aponta alguma coisa negativa naquilo que eu faço, eu naturalmente eu vou sentir o efeito desse golpe moral, dessa crítica que eu recebi, e vou então reagir, porque é instintivo para nós. Nós vemos na natureza que todo animal que é ferido, seja numa circunstância natural, ou seja numa agressão que ele recebe de um predador ou de um adversário, ele naturalmente se torna mais sensível e, consequentemente, também age de uma forma mais agressiva. No nosso caso, são ferimentos morais. Então, nós reagimos também da mesma forma. Só que, nesse caso, o impulso é, primeiro, o instinto, segundo, o orgulho. Então, temos que reconhecer essa imperfeição dentro de nós. Então percebemos que nessa linha de raciocínio, bom dia pessoal que chegou, nessa linha de raciocínio, nós começamos a perceber que não é o outro que é o grande problema. Eu não tenho que me preocupar com o defeito do outro, com aquilo que o outro faz. Eu tenho que começar a fazer essa análise para saber exatamente se o meu modo de viver é o modo correto. Ou se é o modo mais acertado, é o modo mais equilibrado, é o modo mais condizente. A partir do momento em que eu me equilibro intimamente, não existe nada fora de mim que possa me afetar. Porque eu tenho essa sabedoria, primeiro, para me ajustar quando necessário, e segundo, para simplesmente neutralizar aquilo que para mim é inútil, aquilo que é improdutivo. Nós começamos então a olhar o mundo por uma outra perspectiva. Uma perspectiva mais favorável, mais produtiva, mais positiva. Nós vemos assim que aquela ideia que nós colocamos de que nós temos que ver a vida de um modo positivo, ver a vida com alegria de viver, ver a vida de um modo otimista, né? Muitas vezes isso aí são frases que nós utilizamos, aquelas frases de efeito psicológico, mas isso é extremamente real. Porque a partir do momento em que nós vemos o mundo de modo produtivo, de modo positivo e otimista, até mesmo aquilo que existe de negativo, nós conseguimos ver aquilo que existe de proveitoso naquela situação. Geralmente nós pensamos assim: eu vejo o lixo jogado na rua, num ambiente qualquer. Uma pessoa que tem um pensamento positivo, ela vai começar a olhar para aquele lixo para saber o que ela pode aproveitar de material reciclado. Quando a gente olha para alguma coisa que
aparentemente para nós acaba sendo desperdiçado, aquele que tem um otimismo, que consegue ter aquela perspicácia para analisar uma situação, ele sempre vai tentar encontrar alguma coisa favorável que possa tirar daquele objeto ou daquela situação. Então, esse nosso otimismo é algo que falta para todos nós. E é claro que todos nós gostaríamos de ter isso. Todos nós gostaríamos de viver dessa maneira, de termos essa perspectiva a respeito da vida. Mas, lamentavelmente, as circunstâncias que nós vivemos, as nossas limitações morais, intelectuais, as dificuldades que nós enfrentamos nos nossos relacionamentos, tudo isso vai minando esses valores positivos que nós desejamos cultivar. Então, na teoria, todos nós desejamos. Na prática, isso já é muito difícil. Como é que eu vou conseguir ter otimismo na vida, tendo a vida que eu tenho? Essa é uma justificativa bastante comum que nós utilizamos. Justificar o nosso pessimismo, a nossa falta de motivação, a nossa negatividade, simplesmente porque a vida que nós temos hoje, infelizmente, não nos oferece aquilo que nós desejávamos em termos de sonho, em termos de desejo. Então a gente vai minando. Então nós percebemos que a forma como nós olhamos para o mundo, para as pessoas, de ver o defeito do mundo, ver o defeito das pessoas, começar a fazermos essa análise, na verdade começa da nossa forma de viver a nossa vida. Seria mais ou menos assim, esse negativismo que nós alimentamos, como aquele provérbio, né, ou aquela historinha que nós temos, que fala do vidro sujo. Resumidamente, né, todos nós conhecemos, nós temos ali, eu moro na minha casa, e toda vez que eu olho para fora da janela, eu vejo ali a roupa do vizinho pendurada no varal, ou na corda, para os cariocas, aquela roupa sempre suja. E eu não me conformo da pessoa pendurar aquela roupa suja o tempo todo. Todos os dias a mesma coisa. E depois de um certo tempo eu percebo que não é a roupa que está suja, mas é a vidraça da minha casa que não foi limpa. Então a minha sujeira eu acabo transferindo para aquilo que o outro está vivendo. Então é esse nosso negativismo que faz com que nós sempre achemos aquilo que é defeituoso, aquilo que é destrutivo, aquilo que é imperfeito no mundo à minha volta. O Luiz colocou em cima, né? Só não fazer ao outro que não gostaria que fizessem comigo, né? Vive, deixe viver. Esse é um processo, Luiz, que ele começa na teoria e no desenvolvimento dessa ideia. Depois ela começa a se transformar numa prática, numa realidade para nós. É porque quando nós pensamos assim, tentar viver... Só um pouquinho aqui, deixa eu voltar um pouquinho para pegar aqui o seu texto exato. Né, de não fazer ao outro aquilo que eu não gostaria que fizessem comigo, na verdade nós poderíamos colocar isso como ponto de referência. Mas para nós ainda é muito difícil, porque eu sempre quero aquilo que é melhor para mim. E como eu falei para vocês, a nossa realidade é uma realidade ainda bastante dolorosa, bastante difícil, bastante desafiadora. E pelo fato de nós termos essa dificuldade toda, nós não conseguimos simplesmente abrir mão dos nossos interesses mais básicos, porque se nós pegarmos o nosso país como referência, né? Bom dia, pessoal que chegou. O nosso país como referência, que tem ali dificuldades, não tem boa remuneração, as pessoas estão estressadas, as pessoas estão sem esperança, muitas vezes até sofrendo do desespero, das dificuldades. Nós não conseguimos manter esse equilíbrio, essa serenidade, para abrir mão daquilo que para nós é interessante, mas que infelizmente traz um prejuízo para o outro. A gente vai vivendo assim, naquela situação de, não de vivência, mas quase que de sobrevivência. Porque vivência você tem equilíbrio, você faz um julgamento equilibrado, tranquilo. Na sobrevivência acaba sendo a lei do mais forte. E as circunstâncias que nós vivemos hoje, como a gente lembra sempre, estudar a doutrina espírita, estudar a vida espiritual, estudar a vida do espírito, não é possível se nós tirarmos o indivíduo da sua própria realidade. Nós vivemos a nossa realidade. Eu vivo a minha realidade, vocês vivem a realidade de vocês. Como é que eu vou analisar a ideia de um espírito, os valores de um espírito, os sentimentos, as suas emoções, os seus sonhos, os seus relacionamentos, se eu não considerar vocês ou o indivíduo onde ele se encontra?
Então a gente não pode simplesmente fazer de conta que o espírito vive no mundo paralelo e que ele é assim simplesmente porque ele é. Na verdade, ele se tornou assim pelas circunstâncias que ele viveu, que ele continua vivendo e vai continuar nesse processo de transformação durante muito tempo. Então nós temos que pegar tudo aquilo que nós estudamos em teoria dentro dos ensinamentos que chegam para nós dos espíritos, que chegam para nós dos pensadores que trabalham conosco, dos estudiosos da doutrina, de todas as áreas profissionais, de todas as, com todos os graus de conhecimento, nós temos que pegar isso e colocar na nossa realidade. A doutrina espírita, para mim, vai fazer um efeito. Aqui dentro da minha casa, desculpem, aqui dentro da minha casa, a doutrina espírita vai ter um efeito para outros aqui dentro, depois para outros, para o vizinho a mesma coisa, para vocês também a mesma coisa. Dá a impressão de que nós somos aquelas maquininhas que simplesmente formata ali o seu HD, instala um programa em todas as máquinas e todas as máquinas funcionam iguais. Nós sabemos que não é assim. Até mesmo as máquinas trazem problema. Formatamos 10 máquinas, as 10 funcionam redondinhas? Muitas vezes não. Imaginemos com o ser humano. Então, inicialmente nós temos não fazer o outro que eu não gostaria que me fizesse. Então, primeiro eu preciso encontrar dentro de mim o equilíbrio necessário para poder saber aquilo que eu preciso e para saber aquilo que eu desejo, que essa é uma grande diferença. Porque aquilo que eu preciso é realmente aquilo que será para mim a base para o meu equilíbrio. Aquilo que eu desejo, na maioria das vezes, é aquilo que vai satisfazer o meu capricho. Então nós precisamos manter um equilíbrio suficiente para poder fazer essa diferenciação e sermos mais seletivos e também estarmos dispostos a fazer os sacrifícios para que o outro não seja prejudicado em função dos meus desejos e interesses. Então a gente começa com esse entendimento. Então primeiro precisamos buscar. É a mesma coisa também desse ensinamento de Jesus que você lembrou, de não fazer o outro que eu não gostaria que fizessem comigo. Muito bem. Jesus também disse assim, amai a teu próximo como a ti mesmo. E nesse amai a teu próximo como a ti mesmo, significa que eu tenho que amar as pessoas tanto quanto eu me amo. Mas a pergunta é, eu me amo? Eu sei exatamente o que é esse auto-amor? Nós temos hoje textos, palestras, entrevistas, esclarecimentos que chegam para nós falando sobre esse sentimento. O que é o auto-amor? Divaldo Franco, numa entrevista que ele deu ao programa Terceira Revelação, que era produzido pela Federação Espírita Brasileira, ele falava sobre esse auto-amor. E aí então, no início, ele dizia assim, muitas vezes nós confundimos o amor a nós mesmos pelo sentimento egoísta. Porque o egoísta diz assim, eu faço tudo o que é melhor para mim. E eu faço do jeito que eu quero, eu faço na hora que eu quero, eu pego aquilo que eu quero. E isso então é o amor que eu tenho por mim mesmo. Na verdade não é. Porque o amor que nós temos por nós mesmos é aquilo que eu faço para o meu próprio bem, inclusive pensando nas consequências daquilo que eu faço. Porque vamos pensar numa situação do cotidiano que nós vemos. Uma pessoa encontra um objeto que pertence a outra. Mas ela então tem aquele desejo quase incontrolável. Ela precisa assim. E ela pensa assim, eu me amo tanto que eu tenho que pegar aquilo para mim. E ela pega. E ela falou assim, eu me amo tanto que eu me dei esse presente. Muito bem, ela se presenteou. Só que aí então aquela pessoa descobriu que o outro pegou. Faz uma denúncia e ele então acaba sendo preso, acaba sendo julgado, acaba sendo depois condenado e coisa e tal, pelo crime que cometeu. Então a gente percebe que aquilo que inicialmente foi um ato de amor, na verdade não foi, porque ele pensou na satisfação imediata. E nas consequências, ele acabou se prejudicando. Isso não é amor. Esse amor que nós devotamos às pessoas com quem nós nos relacionamos. Eu amo tanto aquela pessoa que eu desejo que não que ela me faça o bem, mas que eu desejo que todo o bem que eu puder fazer seja benéfico para ela. Que ela tenha sua liberdade, que ela consiga crescer, que eu consiga apoiá-la. Isso é um sentimento de amor. O auto-amor é a mesma coisa. Eu tenho que fazer tudo o que eu puder, que tiver meu alcance, para me fazer bem
na minha satisfação imediata e também na minha tranquilidade, na minha paz de espírito, nos desdobramentos daquelas ações que eu tive. Como é que está o som, pessoal? Me dá um retorno, por gentileza. Como é que estamos de som? Beleza? Então tá joia. Então, a gente começa por esse ponto de entender exatamente o que significa esse amor. Lembra que nós conversamos na semana passada? Eu trouxe para vocês, né, e nós comentamos bastante sobre aquele verso da música da Legião Urbana: disciplina é liberdade. Então significa que quanto mais disciplinado eu sou, maior é a liberdade que eu tenho. Mas nós falamos dessa liberdade de consciência, da liberdade de pensamento, da liberdade de sentimento, simplesmente porque mantém essa disciplina, essa regra, para manter o meu equilíbrio. Agora, se por acaso eu vivo do jeito que eu quero, naquela história do seja que Deus quiser, Deus tem uma lei moral de causa e efeito que rege a vida de todo mundo. Se eu tenho uma atitude desequilibrada, consequentemente eu vou ter um resultado desequilibrado. E isso não é amor. Se eu tenho uma atitude equilibrada, bem medida, bem pesada, para saber exatamente se isso vai trazer algum prejuízo para mim ou algum prejuízo para o outro, eu começo então a demonstrar realmente esse amor, porque então eu serei capaz, eu estarei disposto de fazer o sacrifício necessário para manter esse equilíbrio. E que sacrifício seria esse? Eu estou com desejo de fazer alguma coisa, mas eu não vou fazer porque eu sei que isso vai me trazer um resultado negativo depois. Então eu estou sacrificando aquele meu desejo. Agora eu tenho uma necessidade, eu preciso satisfazer essa necessidade. Eu realmente preciso dela. E nesse caso, eu vou pensar naquilo que eu preciso, mas muito mais na forma como eu vou satisfazer aquilo que eu preciso. Para evitar que as consequências depois venham me cobrar, venham pesar sobre mim e me trazer, consequentemente, a dor. A dor moral, a dor física, seja a dor como for. No nosso cotidiano é a mesma coisa. Eu encontro aquele prato maravilhoso, aquela comida maravilhosa, e eu então tenho um desejo quase incontrolável de devorar aquele doce, aquele prato, aquela comida. Eu tenho consciência de que aquilo vai ser prejudicial para mim. Então eu posso fazer o quê? Começar a pensar em que, de que forma eu posso satisfazer aquilo que eu preciso. Comer, por exemplo, de modo mais equilibrado, diminuir a quantidade, compensar depois de uma outra forma. Ou seja, tudo aquilo que eu faço, sempre pensando no meu próprio benefício. Eis então essa forma que nós demonstramos esse auto-amor. Aí nós partimos então para aquilo que nós conversávamos: amar a teu próximo como a ti mesmo. A partir do momento em que eu começo a entender o que significa esse amor por mim mesmo e começo a agir em função desse amor, do meu bem em todos os aspectos, em todas as consequências, eu sou capaz também de pensar no outro. Tudo aquilo que eu faço, eu já me preocupo se o outro vai sofrer de alguma forma. Eu já me preocupo de que forma que o outro vai se sentir diante daquilo que eu faço. Começamos a ver então que o título do nosso estudo de hoje, o argueiro e a trave, ou seja, o cisco e a sujeira maior no olho do outro, e o cisco no olho do outro e a sujeira no meu olho. Não precisamos de uma forma agressiva começar a depositar aquela culpa sobre nós, porque você não vê seus próprios defeitos, porque você tem mais defeito do que o outro. Nós mesmos já utilizamos, né, essas ideias, né, que nós sempre olhamos as nossas qualidades naquela bolsa da frente, mas não vemos a nossa bolsa de defeitos nas costas. Mas a gente sempre vê a bolsa de defeitos em quem está andando na nossa frente. Sempre utilizamos essas histórias para fazer com que aquela carga de culpa caia sobre nós. E nós não precisamos disso. Porque, na verdade, toda transformação, ela começa com a compreensão que nós temos de nós mesmos, com o desenvolvimento desse sentimento amoroso que nós direcionamos a nós mesmos. Depois, por consequência, aquilo que nós expandimos à nossa volta, envolvendo também nesse mesmo sentimento amoroso aqueles que convivem conosco,
E nós vamos percebendo que essa transformação, ela acontece de uma forma otimista, não de uma forma pessimista. Nós começamos a ver a nós mesmos e ver as pessoas de um modo positivo, e consequentemente o mundo também começa a se tornar positivo. Isso não tira a realidade do mundo, com todas as suas imperfeições, com todas as suas dificuldades, as pessoas também que não tiveram ainda compreensão para promoverem essas suas mudanças. Tudo isso continua sendo real, mas o foco das nossas ações começa a ser outro. Porque mesmo vendo o defeito, a nossa preocupação não é apontar o defeito, é tentar encontrar uma solução para melhorar aquele defeito. Eu encontro uma sujeira na rua, eu não fico criticando quem sujou. Se eu tiver condições, eu pego essa sujeira e coloco no lixo. Dentro da minha casa, se eu vejo alguma coisa desarrumada, eu não preciso sair gritando, apontando quem é o culpado pelo problema. Eu tenho condições de pegar aquilo de volta e depois conversar de uma forma educada, de uma forma equilibrada, para fazer com que todos aprendam com essa situação. As nossas ações vão mudando gradativamente. Nós vamos nos aprofundando cada vez mais nesse entendimento da nossa mudança interior e, por consequência, vamos também modificando aquilo que existe à nossa volta. Porque primeiro começa no nosso mundo, depois começa no mundo à nossa volta e depois, de modo geral, vai se multiplicando, se estendendo naturalmente, né, todo o círculo à nossa volta. Vamos aqui então para o nosso texto de hoje. Nós estamos aqui então no Evangelho segundo o Espiritismo. É um texto pequeno, né, mas como nós vimos, nós temos ali uma quantidade enorme de ideias para desenvolver em torno dele. Então, Kardec separou para nós aqui uma passagem do livro de Mateus, capítulo 7, versículos de 3 a 5, que diz para nós assim: por que vês tu, pois, o argueiro no olho do teu irmão, e não vês a trave no teu olho? Ou como dizes a teu irmão: deixa-me tirar do teu olho o argueiro, quando tens no teu uma trave? Hipócrita, tire primeiro a trave do teu olho, e então verás como hás de tirar o argueiro do olho do teu irmão. Então, aqui o que nós vimos inicialmente são palavras duras que Jesus utilizou para situações que certamente eram situações bastante perturbadoras naquele período. Então, para situações extremas, medidas extremas, como diz o ditado. Então, nesse caso, quando Jesus chamava de hipócrita para parar de criticar, na verdade ele falava numa época em que nós tínhamos ali grupos que se consideravam melhores do que os outros, grupos que mostravam claramente, a gente fala de Jerusalém naquela época em que Jesus viveu, e a gente não tem ideia do tamanho daquela cidade. Porque quando a gente fala sobre aquele período, normalmente a gente vê eles caminhando por lugares extensos, eles mostravam ali palácios, grandes extensões, né, de terras, que formavam também aquelas pequenas vilas, mas na verdade Jerusalém era um bairro. São Paulo, provavelmente, o bairro de São Paulo era maior do que Jerusalém naquela época. Devia ser uma cidade ali com meia dúzia, uma dúzia de ruas, no máximo, né? Então ali nós tínhamos as sinagogas, que eram ali os templos religiosos, que eram enormes. Nós tínhamos ali algumas lojinhas, tínhamos ali alguns sítiozinhos que eram espalhados. Então todo mundo sabia da vida de todo mundo. Era aquela pressão religiosa, era aquela pressão política e econômica e também até mesmo social que havia do Império Romano sobre aquelas pessoas. Então hoje os turistas que caminham por Jerusalém ali para poder fazer a Via Sacra, conhecendo um pouquinho daquela região, faz aquilo num dia. E fazendo aquilo num dia, dá para a gente imaginar o tamanho. Então era assim, era uma pressão, ninguém tinha tranquilidade com nada, era ali uma nova religião, uma nova filosofia que começava a surgir, e essa filosofia era combatida por todos. Se nós falamos no mundo todo, né, Lacunha, professor, então quando nós falamos no mundo todo que religiões combatem religiões, nós expandimos então a esfera, né, o teatro onde tudo isso se desenrola,
E pessoas não conhecem pessoas, as pessoas vivem distantes umas das outras e coisa e tal. Naquela época, todo mundo vivia naquele mesmo ovinho, naquele mesmo cubículo. Então todo mundo ali vivia com uma pressão constante. Daí a necessidade de atitudes que eram severas para despertar realmente as pessoas. E quando Jesus falava assim, seus hipócritas, na verdade ele estava criticando exatamente aqueles que eram hipócritas. Não eram aqueles que ficavam sentados à beira do monte ouvindo o sermão da montanha. Falava para aqueles que criticavam, que apontavam e coisa e tal. Então, para aquela situação, essa linguagem era aplicada devidamente. Mas depois desse tempo todo, quando a gente começa a ter esse entendimento, nós percebemos então que esse tipo de comportamento de apontarmos esse defeito é, na verdade, uma dificuldade que nós trazemos pelo fato de nós ainda vivemos em função da satisfação desses desejos imediatos, nesse desespero de conseguir aquilo que a gente quer. E nós não falamos apenas de questões materiais. Muitas vezes eu quero ser feliz vivendo de um jeito que o outro, que os outros não compartilham. Então, naturalmente, eu vou criticá-los por isso. Só que aí eu vou perceber que, além dos defeitos dos outros, além da forma equivocada como eles também entendem a vida, o maior equívoco é meu. Então, se eu modificar a minha perspectiva a respeito da vida, eu vou conseguir também ter uma compreensão maior e tentar ajudar de uma forma mais produtiva aquilo que o outro vive, a forma como o outro vive. Então vamos aqui para as colocações de Kardec, para a dissertação de Kardec. Vamos lá. Um dos caprichos da humanidade é ver cada qual o mal alheio antes do próprio. Para julgar-se a si mesmo, seria necessário poder mirar-se num espelho, transportar-se de qualquer maneira fora de si mesmo e considerar-se como outra pessoa, perguntando: que pensaria eu se visse alguém fazendo o que faço? É o orgulho, incontestavelmente, o que leva o homem a disfarçar os seus próprios defeitos, tanto morais como físicos. Esse capricho é essencialmente contrário à caridade, pois a verdadeira caridade é modesta, simples e indulgente. A caridade orgulhosa é um contrassenso, pois esses dois sentimentos se neutralizam mutuamente. Como, de fato, um homem bastante fútil para crer da importância da sua personalidade e na supremacia de suas qualidades, poderia, ao mesmo tempo, bastante abnegado para ressaltar nos outros o bem que poderia eclipsá-lo, em lugar do mal que poderia pô-lo em destaque? Se o orgulho é a fonte de muitos vícios, é também a negação de muitas virtudes. Encontrámo-lo no fundo e como móvel de quase todas as ações. Foi por isso que Jesus se empenhou em combatê-lo como principal obstáculo ao progresso. Aqui também a mesma coisa, essa linha de raciocínio que eu falei para vocês no início, da gente dizer assim: você erra porque você é orgulhoso, você faz um julgamento porque você não se enxerga. Antes de pensarmos nisso, nesse choque de palavras, pensemos de um modo mais suave. Que tanto aquilo que Jesus disse dentro daquela realidade, como aquilo que Kardec fez da sua análise, estão absolutamente corretos. Mas vamos valorizar muito mais o amor por nós mesmos, para entendermos exatamente que os nossos apontamentos, na verdade, fazem parte dessa nossa insatisfação íntima, dessa nossa infelicidade íntima. Sermos infelizes faz com que nós vejamos o mundo de uma perspectiva infeliz. Alimentarmos essa nossa imperfeição íntima faz com que nós notemos com mais destaque a imperfeição que existe em tudo à nossa volta. Então nós vemos o quê? Que primeiro começa com essa mudança interior, essa mudança dentro de nós, para depois começarmos a pensar naquilo que os outros também podem se transformar. Vou continuar analisando, vou continuar percebendo, vou continuar notando aquilo que os outros fazem de equivocado, quando realmente for equivocado as suas ações, ou vou começar a perceber aquilo que me incomoda. Seja de uma forma ou de outra, eu vou começar a fazer esse trabalho de modificação íntima. Eu separei para nós aqui também um texto muito interessante,
do Espírito Hamed, foi publicado no livro Um Novo Modo de Viver, Um Modo de Entender, Um Novo Modo de Viver. Eu sempre me confundo o nome desse livro de novo. E o título é exatamente esse, O Cisco e a Trave. Ele separa também aqui a mesma passagem do Evangelho segundo o Espiritismo, ou melhor, do livro de Mateus, né, olha lá, mas é também aqui do livro de Mateus, então ele separa a mesma frase, né, vou ler de novo aqui para vocês, depois ele discorre aqui também com um raciocínio nesse sentido, nesse segundo sentido que eu trouxe para vocês. Essa visão mais tranquila, essa visão mais harmônica, essa visão mais saudável a respeito de nós mesmos. Então ele diz assim: por que vedes um argueiro no olho do vosso irmão, vós que não vedes uma trave no vosso olho? Ou como dizeis ao vosso irmão, deixai tirar um argueiro do vosso olho, vós que tendes uma trave no vosso? Hipócritas, tirai primeiramente a trave do vosso olho, e então vereis como podeis tirar o argueiro do olho do vosso irmão. Diz aqui então Hamed: os indivíduos em plenitude não negam suas emoções. Quando se fala em indivíduo em plenitude, fala daquela pessoa segura de si mesma, aquela pessoa que traz ali a satisfação de ser do jeito que é. Seja positivo, seja negativo, não importa. Mas ele se sente bem sendo aquilo que é. Tem a sua autoestima bem construída, tem ali o seu equilíbrio psíquico, equilíbrio emocional, muito bem satisfeito. Então ele não nega a sua emoção. Ele é aquilo que ele é. Ele gosta de mostrar aquilo que ele é. Nós fazemos isso quando nos encontramos nessa condição. Essa situação faz o seguinte: permite com que elas venham à tona. E como elas estão sob seu controle, reconhecem o que estão lhes mostrando sobre seus sentimentos, suas inclinações e suas relações com as pessoas. Então, nesse caso, nós temos condições, não significa que nós fazemos, mas nós temos condições de fazer uma autoanálise e nos conhecermos intimamente. Aquilo que nós fazemos de bom, de positivo, de negativo. As emoções devem ser integradas, ou seja, primeiramente devemos nos permitir senti-las. Logo após, devemos julgá-las e pensar sobre as nossas necessidades ou desejos, e a partir disso agir com o nosso livre-arbítrio, executando ou não conforme nossa vontade de achar conveniente, conforme nossa vontade achar conveniente. Hamed traz para nós aqui um processo interessante a respeito das nossas emoções. Nós temos então ali situações diversas no nosso dia a dia que estimulam em nós emoções. Alegria, raiva. Né? Lembrando que existe uma diferença, né? Que a psicologia, né? E a filosofia também estuda isso, a diferença entre sentimentos e emoções. Segundo algumas interpretações, os sentimentos são mais profundos. O amor é um sentimento. A emoção, por exemplo, quando você se depara com algo que te provoca aquela euforia, isso é uma emoção. Se você está sentindo medo naquele momento, essa é uma emoção que você sente naquela hora. Então é aquela erupção, como se fosse um vulcão descarregando uma carga de emoções. Uma carga de efeitos no seu corpo, no seu psiquismo, enquanto que o sentimento ele é mais profundo, ele vem sendo construído gradativamente. Existe aquele sentimento de insegurança, existe aquele sentimento de amor, aquele sentimento de confiança. Tudo isso é algo que vem sendo construído. O medo, por exemplo, o efeito do medo é uma emoção. O que provoca essa emoção? Palpitação, tontura, arrepios, mal-estar, ou então euforia. Essas são as nossas emoções. Então, quando uma emoção começa a aflorar, primeiro nós temos que permitir que ela se manifeste, nós temos que senti-la. Depois nós devemos julgá-la. Ela é positiva ou ela é negativa? Depois
pensarmos sobre as necessidades e desejos que nós temos, ou seja, aquilo que provoca aquela emoção. E depois nós devemos agir para satisfazer aquilo que nós desejamos ou aquilo que nós precisamos. E aí, então, nós agiremos com equilíbrio. Esse é um processo de 4 etapas, conforme aqui a visão de Hamed, que acontece quase que de uma forma instantânea. Acontece de uma forma imediata. Você viu alguma coisa, se deparou com uma situação, a emoção aflora, rapidamente a gente começa a analisar se ela é boa, se ela não é. Depois a gente pensa, eu preciso disso, eu desejo somente isso, e eu faço, ou eu faço ou eu não faço. Então é algo que acontece rapidamente. E muitas vezes, se nós não tivermos equilíbrio, essa emoção vai aflorar e ela vai agir de um modo intempestivo e vai trazer depois consequências problemáticas. Se nós tivermos equilíbrio, a gente sempre vai conseguir segurar as emoções, dar aquela segurada, né? No caso, por exemplo, de um sentimento de raiva diante de uma discussão, isso mostra de uma forma muito clara de que forma que isso acontece. Você está conversando com uma pessoa, aquela pessoa se altera, solta um palavrão, e aí então o nosso sangue começa a ferver, e aí então a gente fala calma, respira fundo, conta até 10, tudo isso acontecendo em frações de segundo. Ou então a pessoa xinga, eu bato de volta. Eu nem pensei na emoção, do jeito que ela veio, ela saiu. E aí então depois a gente continua alimentando aquela situação toda. Então nós vemos assim que acontece com as nossas emoções. Muito bem, o mecanismo de nos consentir, de raciocinar e de integrar emoções determinará nossos êxitos ou nossas derrotas nas estradas da nossa existência. Então começa primeiro consentir, raciocinar e depois integrar. Emoções são muito importantes. Através delas é que nos individualizamos e nos diferenciamos uns dos outros. Ninguém sente, pois, exatamente igual, isso é, com a mesma potência e intensidade. Seja no entusiasmo de uma situação prazerosa, seja na frustração ao observar uma meta perdida. Podemos pensar igual aos outros, mas para o mesmo pensamento, criaturas diversas têm múltiplas reações emocionais. E a gente vê que isso é uma realidade, né? Embora tenhamos a mesma visão, pessoas que gostam das mesmas músicas, pessoas que torcem para os mesmos times, pessoas que votam nos mesmos políticos, nos mesmos partidos, pessoas que viajam para os mesmos lugares, cada um reage de uma forma diferente, embora as preferências sejam as mesmas. Muitas vezes encontramos pessoas que são absolutamente afinizadas com tudo aquilo que gostam, mas cada um faz de um jeito diferente. Tem alguns que gostam de chocolate, oba, vamos comer chocolate. Uns comem chocolate, dá aquela limpadinha no canto da boca e sai com aquele risinho, com chocolate nos dentes, né? Outros comem chocolate virando os olhos. Os dois gostam de chocolate. E muitas vezes a gente pensa assim, não, eu gosto mais do que você. Até nisso muitas vezes a gente compete. Eu sou torcedor mais fanático do que você. Não, não. Nós somos torcedores, torcemos para o mesmo time. A diferença é que eu mantenho, eu contenho as minhas emoções. Eu não preciso entrar nesse desespero todo, enquanto você sim. Eu não preciso enfiar a cara num prato de brigadeiro, porque você gosta mais ou gosta menos. Eu acho que para mim é suficiente um pouquinho só. Pego aquela colherinha de canto de prato, aliás, brigadeiro feito em casa é uma maravilha, né? Pego aquela colherinha de canto de prato, dou aquela saboreada, eu estou por satisfeito. Enquanto o outro vai lá, enfia o dedo e se desmancha todo, depois fica com dor de barriga e coisa e tal. A pergunta é, quem gosta mais, quem gosta menos? Não é quem gosta mais, quem gosta menos. Nós devemos julgar quem sente maior emoção, de que forma que essa emoção aflora, mais em um ou do que no outro. Nem por isso deixa de gostar, né, Hermes? Então nós vemos assim o que significa exatamente essa questão da diferença das emoções. E por isso, quando é colocado para nós aqui por Hamed, essa questão de nos individualizarmos, de nos diferenciarmos, nós vemos que isso é uma grande realidade. Pegamos ali milhares de torcedores num estádio de futebol. Enquanto que outros comem a unha, gritam, xingam, o outro está quietinho sentado ali, não menos ansioso e não menos angustiado ou não menos feliz.
Ele apenas manifesta as suas emoções de um modo diferente. No trânsito nós vemos as mesmas coisas. Todo mundo dirige, todo mundo fica preocupado, todo mundo sente o efeito de uma situação negativa. Um bufa, o outro xinga, o outro levanta e chuta, o outro vem e mata. Todos sentindo a mesma situação, mas com intensidades diferentes. Continuando. Assim considerando, emoções não são certas ou erradas, boas ou impróprias, mas apenas energias que dependem do direcionamento que demos a elas, Reconhecê-las ou admiti-las não significa de modo algum que vamos sempre agir de acordo com elas. E aqui então, trata-se do autocontrole. Porque eu sei que eu senti raiva naquele momento. Eu sei que eu senti vontade de fazer alguma coisa, mas não significa que eu vá permitir que isso se transforme numa atitude. Por isso, então, as emoções não são certas ou erradas. Somos nós que vamos nos educando com o passar do tempo através do autocontrole. Emoção é simplesmente emoção. É aquela história que nós colocamos, o dinheiro. O dinheiro é bom ou ruim? O dinheiro ele pode ser produtivo ou ele pode ser destrutivo. A faca é a mesma coisa. A faca é positiva ou negativa? Depende da forma como você usa. Se você usa para cortar um alimento, ela é um instrumento bastante útil. Se você usa para praticar violência, ela se torna um objeto bastante negativo, bastante destrutivo. Então os objetos são assim e as emoções também. Emoções são emoções. Eu sinto aquilo. Para que possa mudar aquilo tudo, eu tenho que, depois de muito tempo, começar então a cultivar valores diferentes, promover transformações íntimas. E aí simplesmente eu vou começar a perceber que o resultado dessas emoções podem ser positivos ou não. E continua. Quando negadas ou reprimidas, não desaparecem como por encanto. Ao contrário, sendo energias, elas se alojarão em determinados órgãos e congestionarão as entranhas mais íntimas da estrutura psicossomática dos indivíduos. Ao abafarmos as emoções, podemos gerar uma grande variedade de doenças autodestrutivas. Abafá-las pode também nos levar a reações muito exacerbadas ou a completa ausência de reações, a apatia. Portanto, quando tomamos amplo contato com o nosso lado emocional, começamos a reconhecer vestígios a respeito de nós mesmos, que nos proporcionarão autodescoberta, autopreservação, segurança íntima e crescimento pessoal. É interessante que nós vemos isso. Quantas vezes em emoções reprimidas que nós guardamos, no momento de intimidade, no momento de familiaridade, no momento de acolhimento, essas emoções acabam aflorando. Nós extravasamos a nossa alegria, nós extravasamos a nossa tristeza. Isso porque, no nosso círculo público, nós acabamos contendo tudo isso. Ninguém chora em público. Aquela história da criança, homem não chora, para de chorar feito uma mulherzinha. Ou então chega para a menina e fala, nossa, à toa você fica se derretendo, como se ela quisesse ser daquele jeito. Algumas vezes vemos pessoas que assistem a programas, a comerciais de fralda de bebê, e aí ela acaba depois chorando porque viu o bebê de fraldinha. E aí o outro olha para o lado e fala assim, nossa, mas que coisa mais... Mas sem sentido você chorar por causa disso? Quer dizer, na verdade ela sofre uma pressão constante para ficar reprimindo as suas próprias emoções. Claro que naquele momento a emoção está aflorando, ela está se transformando numa atitude, numa ação. Então o problema não é você conter as suas lágrimas, se manter discreto, se manter equilibrado. É dentro de si mesmo não se permitir sentir isso. E aí então faz com que essas energias comecem então a se acumular, e uma energia acumulada, ela acaba gerando desequilíbrio no nosso,
no nosso organismo e também no nosso psiquismo. Ora, se o poder divino, através de sua criação, pelo próprio mecanismo da natureza, delegou as emoções a todos os seres vivos, conforme seu grau de evolução, não poderemos simplesmente negá-las, como se não servissem para nada. Tristeza, alegria, raiva ou medo são emoções básicas e devemos usá-las como bússolas para nos que nos nortearão nos caminhos da vida. Elas estão conectadas a nosso sistema de pensamento cognitivo, atividades psicológicas superiores, tais como a percepção, a intuição, a memória, a linguagem, a atenção e os demais processos intelectuais e espirituais. Ao ignorarmos nossas reações emocionais, não investigando sua origem em nós mesmos, teremos sempre a tendência de projetá-las nos outros. Além do que, seremos seres psicologicamente claudicantes, por não integrarmos nossas emoções aos nossos cinco sentidos, que nos facilitam a análise das pessoas e de nós mesmos. A tendência que certos indivíduos têm de atribuir falhas e erros a outras pessoas ou coisas, não enxergando e não admitindo como sendo suas, denomina-se projeção. Às vezes, tentamos fazer nossas emoções desaparecer, porque as tememos. Reconhecer o que realmente sentimos exigiria ação, mudança e decisão de nossa parte. E muitas vezes seríamos colocados face a face com verdades inadmissíveis e inconcebíveis por nós mesmos. E assim, tentamos projetá-las como sendo emoções não nossas, mas dos outros. Não sinta isso, é feio. Essa é uma das muitas velhas mensagens que ecoam em nossa mente desde a mais tenra infância. Com o passar do tempo, julgamos não mais senti-las, porque as escondemos na recriminação dos adultos. Em razão disso, certos indivíduos condenam com veemência os ciscos nos outros, pois veem em tudo luxúria e perversão, desonestidade ou ambição. É impossível que esses mesmos indivíduos estejam reprimindo o reconhecimento de que eles próprios trazem consigo emoções sexuais e perversidades mal resolvidas, ou em outros casos, emoções desmentidas de fama e de dinheiro projetadas sobre os outros, o que são por eles denominados ambiciosos e desonestos. Aqui nós temos, né, muitas situações de comportamento da sexualidade, de comportamento dentro de uma relação material entre as pessoas. Vemos uma pessoa que passa na televisão dizendo assim, né, aquela pessoa gosta de aparecer porque aquela pessoa tem isso, porque aquela pessoa é egoísta, porque ela não faz, porque não acontece, e na verdade ele está quase que se colocando no lugar dela sem perceber. Porque provavelmente ele se comportaria daquela forma se estivesse naquelas mesmas circunstâncias. Então nós acabamos fazendo esse julgamento daquilo que mais nos incomoda. Claro que isso nós falamos de um modo genérico, como efeito verdadeiro daquilo que nós sentimos. Porque naturalmente nós observamos situações do nosso cotidiano que realmente são equivocadas. As pessoas se equivocam, as pessoas tomam atitudes que muitas vezes afetam a vida das pessoas, e nós, tendo o nosso intelecto, a nossa razão e os nossos valores, nós temos condições de analisar aquilo que ele vem fazendo, se é certo ou se é errado, se é bom ou se não é. Mas na maioria das vezes, são situações simples, situações do cotidiano. Situações daquilo que é mais básico, que nós consideramos incômodo nos outros, que não percebemos que muitas vezes aquilo existe dentro de nós. Nós contemos tanto aquilo dentro de nós, nós evitamos tanto de não ser aquilo, que quando alguém se manifesta com aquele comportamento, nós nos sentimos agredidos.
Temos ali então sentimentos reprimidos em todas as áreas da nossa vida, principalmente, e isso aproveitando aquilo que nós estudamos no livro A Gênese, falando sobre instinto e razão, muitas dessas emoções nascem de elementos instintivos dentro de nós. Eu não ajo porque eu quero, eu ajo porque essa é a minha natureza. Eu ainda me encontro no estágio evolutivo em que as minhas reações são mais ou menos intensas, dependendo daquilo que eu tenho vivido no meu cotidiano, enquanto que o outro acaba sendo mais equilibrado ou menos equilibrado. Então, eu sinto aquilo, tenho vontade de fazer alguma coisa, mas eu não admito sentir isso dentro de mim. E aí então eu começo a reprimir isso tudo. E aí aparece alguém que age daquela forma, que eu detesto ser, daquilo que eu me vejo sendo, consequentemente eu então o vejo de uma forma extremamente negativa e começo a fazer um julgamento destrutivo a seu respeito. Esses estudos que são feitos com Divaldo, com Joana de Ângeles, com até Emmanuel também, são três espíritos que lidam muito com essa questão da psicologia humana, nós vemos muito isso, a preocupação que eles têm em fazer essa, e nos favorecer, permitir com que nós façamos essa viagem interior e encontremos esses tantos labirintos que existem dentro de nós. Porque nós acreditamos que é simplesmente viver a vida do jeito que ela é. E não nos damos conta, primeiro dessa nossa longa trajetória que nós temos, de espíritos imortais, de tantas e tantas encarnações, de tantos e tantos problemas e conflitos que nós vimos acumulando com o passar do tempo, e nós não nos damos conta do efeito que isso provoca sobre nós. Então, na verdade, nós temos ali um depósito de lixo emocional compactado dentro de nós, sendo acumulado durante tanto tempo, e não tivemos ainda condições, ou não nos damos conta disso. E mesmo nos dando conta, nós não sabemos lidar com isso. E quando nós encontramos uma situação extrema, que é exatamente essa que nós vemos no mundo hoje, um mundo estressado, um mundo cheio de cobrança, um mundo cheio de problemas, nós percebemos que ninguém mais consegue segurar isso. Ninguém mais consegue conter isso tudo. E nessa falta de contenção, as coisas acabam então explodindo. E daí então a quantidade de depressão, a quantidade de ansiedade, a quantidade de pessoas que necessitam de amparo profissional para poder lidar com essas emoções que foram reprimidas durante tanto tempo. Inicialmente, fazemos então aquele julgamento de que todas essas situações acontecem desde a nossa época de infância. Mas é fácil a gente lembrar que vai muito além da época de infância. Isso já vem acumulado durante muito tempo e a tendência é somente agravar. E continua para nós aqui então. Na indagação, ou como dizeis ao vosso irmão, deixai-me tirar o argueiro do vosso olho, vós que tendes uma trave no vosso, Jesus reconhecia a universalidade desse processo psicológico, a projeção, e como sempre, asseverava a necessidade da busca de si mesmo para não transferirmos nossos traços de personalidades desconhecidos às coisas, às situações e aos outros. Eu vou ler de novo esse trechinho porque ele é importante. Jesus reconhecia a universalidade desse processo psicológico, que é a projeção, e como sempre asseverava a necessidade da busca de si mesmo, para não transferirmos nos traços de personalidades de desconhecidos às coisas, às situações e aos outros. O mestre nos inspirava ao mergulho em nossa própria intimidade, a fim de que pudéssemos enxergar o lado escuro de nossa personalidade. Ao tomarmos esse contato imprescindível com as nossas sombras, a consciência se torna mais lúcida, crítica, responsável, descortinando amplos e novos horizontes para o seu desenvolvimento e plenitude espiritual. Finalizando, atentemos para a análise. As condutas alheias que mais nos irritam são aquelas que não admitimos estar em nós mesmos. Os outros nos servem de espelho para que realmente possamos nos reconhecer. É muito interessante, né, que quando nós
convivemos num ambiente mais próximo, profissional ou principalmente familiar, é muito comum a gente sofrermos o efeito da autoridade, ou aceitarmos a autoridade. E isso se dá principalmente quando nós também somos autoritários. Então eu quero fazer alguma coisa, mas o outro também quer fazer diferente, o outro é mais agressivo, o outro fala mais, o outro xinga mais e coisa e tal, e eu começo a conter em mim aquilo que o outro faz, mas na verdade não é a sua forma de agir, é o fato de entrar em choque com aquilo que eu também quero. Então isso é muito comum, né, que existe no nosso dia a dia, né, situações básicas do nosso cotidiano. Então, pessoal, só para a gente concluir aqui o nosso assunto, né, que eu comentei no início, que eu achei que quando nós estudamos sobre essa questão de você falar dos outros aquilo que você não vê em você mesmo, de um modo geral, nós acentuamos muito a culpa desse processo. Porque nós fazemos isso, porque nós somos cheios de defeitos, porque nós temos um monte de problema, porque nós isso, e começamos, na verdade, a nos auto-atacar, como se fosse um sistema imunológico, de um sistema autoimune, agindo contra ele próprio, se destruindo, acreditando que essa autodestruição vai fazer com que o mundo à sua volta se construa, seja um mundo positivo. E na verdade, quando eu falei para vocês no início que eu queria pegar uma linha de raciocínio diferente, era exatamente essa. Buscarmos esse autoconhecimento dentro de nós, desenvolvermos esse sentimento de auto-amor, de valorizarmos as nossas qualidades, de analisarmos as dificuldades que nós temos, de fazer um trabalho pessoal. E perceber que, conforme nós começarmos a cultivarmos esse otimismo dentro de nós com relação a nós mesmos, como disse Jesus, deixai brilhar a vossa luz. Então, se nós intensificarmos o brilho dessa nossa luz interior, nós perceberemos que naturalmente o mundo à nossa volta se transforma. Então, não preciso me culpar por perceber o defeito do outro, porque o outro realmente tem defeito. O problema é o modo como eu lido com o reflexo desse defeito sobre mim. Então, eu percebo que é tudo dentro de mim que acontece. É eu começar a analisar, bom, se eu tenho essa ideia de autoridade, se eu tenho esse defeito, se eu tenho aquela imperfeição, é começar a fazer esse trabalho, de começar a utilizar essa força que existe dentro de mim, e até mesmo essas emoções, conforme o Ramédio trouxe para nós, e começar a utilizar isso de um modo proveitoso. Sempre tentar ver aquilo que existe de otimista, aliás, de uma forma otimista dentro de mim, na minha casa. Minha casa pode não prestar, mas é a casa que eu tenho. O trabalho que eu tenho pode não ser o melhor trabalho do mundo, mas é o trabalho que me sustenta. O país que eu vivo pode não ser aquelas coisas. Eu tenho que lembrar que é o país que eu vivo e que eu tenho uma parcela de responsabilidade por ele ser assim. Então, começarmos a ver as imperfeições, ver os defeitos que existem à nossa volta, mas vendo como a visão construtiva. Aquela história da sujeira que eu falei para vocês. Encontrei uma sujeira no chão. Não vou chamar de porco aquele que jogou. Vou utilizar essa minha capacidade de pegar esse lixo e colocar de novo. O outro vai continuar sendo porco do jeito que ele é, se ele for. Que os porcos que me perdoem, né? Os suínos que me perdoem. Mas na verdade é um comportamento dele. Agora, da minha parte, eu tenho que aproveitar essa minha capacidade e tentar melhorar aquilo que encontrei. Nas pessoas, nas situações e nas coisas, como lembrou aqui Ramédio para nós. Então, essa é a visão que a gente tem que olhar. Os outros têm defeitos. Nós temos defeitos. Mas nós intensificamos muito mais quando nós